Confusões no Velho Oeste. Muito bom. Faça um silenciamento, por favor. É muito bom para mim. Esse é um motivo de muito satisfamento que eu tenho em ver que todas as pessoas que eu convidei e as que eu não convidei também estão aqui presentes. Mas cada um vai ter que pagar com a mesma moeda. Porque eu poderia falar isso no meio da festa, mas eu não sou dessas pessoas que dizem coisas desagradáveis às pessoas presentes, e muito menos na minha casa. Muito menos aqui. Eu não faço coisas desagradáveis como alguns de vocês. Bom, e agora eu vou dar a notícia que todos vocês estão esperando. A minha filha aqui, a Florzinha... Vem pra cá, filhinha, vem. Vem até aqui. A minha eterna Florzinha aqui, ela vai se casar com esse partido, esse cara que se chama Juan e que escapou de Rancho Grande. Ah. Obrigado, obrigado. Obrigado. Ah, obrigado. Muito obrigado, pelo apoiamento. Eu queria uma coisa melhor para minha filha, mas vocês sabem que a gente não resolve, né? Vamos lá, filhinhos. Podem se abraçar. Aqui na sua frente, pai? Ué, por que não? Me dá tanta vergonha. Será que minha filha é uma palerma? Mas se sou eu que estou pedindo. Vamos, vai lá. Tá bem, mas saibam que eu estou fazendo isso porque... Ah, vamos lá, meu amor. Ah. Espera isso. Espera um pouquinho, hein? Agora sim. Pode soltar. Solta ela, grandão. E você ainda tem esperança que eu vou deixar ela sozinha com você? Tudo bem. E agora, que continue a música, porque não existe coisa melhor do que dançar para comemorar. Todo mundo, vamos lá! Você? Mesmamente. Quer dizer que não me esperou? Com tudo que eu te prometi e tudo que você me falou. Mas eu achei que você tinha sido morto pelos polícia. É? Aqui não acabam mortos todos que são pegos pela polícia? Mesmamente. Mas você deu uma fugida, né? Mesmamente. E não avisou a gente? Como eu já falei pra todo mundo, quem sou eu pra dar satisfações? Eu lavrei a terra, empunhando a enxada com essas mãos até vê-la sangrar. Ouviu? Eu lavrei a terra, empunhando a enxada com essas mãos até vê-la sangrar. Eu lavrei a terra, empunhando a enxada com essas mãos até vê-la sangrar. Um momento aí, amigo. Você está pensando que eu te traí? Mesmamente. Pois está errado. Se quiser, vamos falar de homem para homem. E onde é que está o outro?
Você está armado? Oh, que pergunta! Mesmamente! Sabe de uma coisa, Rubens? É melhor me soltar logo se não quiser que eu te quebre a cara com essas mãos que empunharam a enxada até vê-la sangrar. Mesmamente! Cala essas bocas! Cala os dois! Por que vocês não discutem como se fossem pessoas decentes e não como as pessoas que são? Eu digo a mesma coisa. Sejam decentes. E vocês, do que é que vocês estão rindo? Calado! Volta logo pra sua cadeira pra gente a resolver. Ah, tá bom, tá bom. Vamos falar a verdade nua e crua. Ora, pai! Não seja palerma, minha filha. Tô querendo dizer que os senhores aqui vão discutir de homem pra rato. Mesmamente! Como? Digo de homem pra homem. Mesmamente. Digo, quanto quer pra deixar minha filha em paz? E você acredita que pode me comprar com dinheiro? Mesmamente, sim. Tá muito errado, amigo. Não se deu conta de que tá falando com um homem que lavrou a terra, empunhando a enxada com essas mãos, até vê-la sangrar? Já basta! Pra mim já basta com essa discussão. Você foi o único que veio aqui pra acabar com essa festa. E isso eu não vou permitir. Vamos, traz aqui esse violão pra continuar com a música. Eu venho do Rancho Grande, venho lá de muito longe, venho lá de muito longe, eu venho do Rancho Grande. Eu tenho uma potranca que se vejo ela agarro e tenho que disputá-la com um chato muito baixo. Pequeno, mas eu tenho uma mula grande. Mas eu tenho uma mula grande. Eu venho do rancho pequeno. Estou aqui mais de uma hora, mas não é mais importante. Ainda bem que limpa minha bota alguém que tem língua grande. Me dá isso. Que gastar uma bala com uma mula mal vestida, com uma mula mal vestida, pra que gastar uma bala? Melhor dar uma bofetada, dar um golpe à sua medida, é só mexer o meu braço, que a boca fica toda destruída. Amigo, eu te sustento na felicidade e na tristeza, na felicidade e na tristeza. Meu amigo, eu te sustento, se quiser eu te mantenho, não é pra ser ameno. Continuo te alimentando como um burro comendo feno. E daí isso? As terras do meu ranchinho, pela flor eu abandono, pela flor eu abandono, as terras do meu ranchinho.
Mas pra esse Pequetito, com certeza isso eu não faço, cantando com o Chespirito, que nem precisa de tanto espaço. Pior é você que é harto, dá trabalho pra garota, dá trabalho pra garota. Pior é você que é harto, e já que a resposta é certa, então eu faço a pergunta: como é que você se safa quando o casal se junta? Pode parar por aí? Isso eu não vou permitir! Mesmamente... Você espera aí, hein? Em vez de vocês discutir, por que que vocês discutam, ué? Eu vou embora com ele. Mesmamente, ué. Vambora. Que adianta discutir por uma mulher qualquer? Por uma mulher qualquer, de que adianta discutir? Sua esperteza acaba por ir de tantas rimas fartas, e você acaba por sair com o rabo entre as patas.